acha, Manny? Hã? O que tá fazendo? Bom, eu acho que nem precisava disso. O que essas toupeiras infelizes estão fazendo agora? Isso aí é um pouco barulhento, Miss Moss. Mas torna um plantio bem mais rápido. Sinuoso, é pedir demais querer ter um segundo de paz e silêncio por aqui? O quê? O cogumelo? Ah, você diz sair da cidade. Sim, algum lugar calmo e pacífico. Acampar, Sinuoso. Ah, sua minhoquinha, isso é brilhante. Vamos ficar longe dessas toupeiras ridículas por alguns dias. Tá lindo, Molly! Tio, parece... bom, enfim, não tá um dia maravilhoso hoje? O ar fresco, as flores, a natureza. Me dá até vontade de acampar. Eu não sei. Eu nunca acampei. Você nunca acampou antes? O quê? Pois é, meu pai nunca me levou. Então eu tenho que te levar. Você não apreciou a natureza de verdade. Você nunca acampou antes. Excelente ideia, Dot. Deveríamos levar o Molly para acampar. Deveríamos. Espera, você vai? Por que não? Bom, da última vez que fomos acampar, você, meio que levou coisa demais. E não foi a verdadeira experiência de um acampamento. Do que está falando? Meu Master Salão 3 em 1 2000 é essencial para qualquer viagem. Ele corta unhas, limpa patas e prepara seu casaco de uma vez só. É disso que eu tô falando. Acampar é sobre se aproximar da natureza apenas com os suprimentos que você realmente precisa. De acordo com o Guia do Campista Feliz, esse é o melhor livro de acampamento de todos os tempos. Eu sempre carrego comigo. Eu posso fazer isso. Pode mesmo? É claro que eu posso. Tá bom. Você quer ir acampar, Molly? Eu quero, tô dentro. Então vou pegar minhas coisas. Mas só o necessário, tá bom, tio? Eu não tenho certeza se ele me ouviu. Então, o que eu tenho que levar, Dot? Só o essencial. Deverá ser só você e a natureza. Guia do Campista Feliz, dica 23. Página 50. Isso vai ser incrível! Tcharam! Não é ótimo? E o que é tudo isso? Essa é a nossa casa pelos próximos dias, Molly. Nosso acampamento. Tudo que precisamos está bem aqui. Mas primeiro... Beleza, tudo pronto. Só precisava ver se tinha rastro de cobras. Não se instale perto de uma toca de cobra. Isso é super perigoso. Guia do Campista Feliz, dica 47. Legal, O vamos quê? lá, Molly. Então a gente vai dormir no chão? Sim, é claro, em uma barraca. E a gente vai montar sozinho? Sim! Sobreviver por conta própria na natureza é o que torna o acampamento tão satisfatório. Quem apagou a luz? Pronto. Vamos montar tudo isso antes que o tio Mishimoshi chegue aqui. Por que será que ele ainda não chegou? Não. Está pronto para acampar? Tio, eu te disse. Eu não exagerei na mala, minha pequena Dot. Eu só trouxe uma coisinha que eu gosto de chamar de Acampar Master X2000. Bem legal, não é? Uau! Não, nada de uau. Você tá perdendo a essência de um acampamento de novo, tio. O Guia do Campista Feliz diz que acampar é valorizar a natureza e fazer você mesmo. O que é isso? É tão relaxante!
Não, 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 não me diga. Não. Quão longe a gente tem que ir para ter um mísero segundo de paz? Temos que encontrar uma maneira de nos livrarmos deles, não é? O que é isso? Ondas do oceano? Som de ondas? Sinuoso, o que você está fazendo? Ah, uma cobra! Sim, sim! Uma cobra, o maior inimigo de acampamento das toupeiras. Sim, Sinuoso, isso com certeza vai espantá-los. Ah, eu adoro acampar. Você vai adorar, mas o acampamento de verdade é melhor do que isso. Eu vou te mostrar. Vem comigo. Melhor que isso? Quero ver. É muito importante saber quais cogumelos você pode comer, Molly. Nós vamos ter um jantar incrível essa noite. Você tem razão. Torta de larvas e uma versão vegana para você, Dot. Essa é a cama mais confortável e acolhedora que você vai dormir na vida. Finalmente! Tá vendo, Molly? Caminhada é uma ótima maneira de... apreciar a natureza. Quanto mais cedo pudermos assustá-los, melhor. Agora, mantenha os olhos bem abertos, Sinuoso. Com certeza tem alguma coisa aqui que podemos usar para o nosso plano. Excelente! Isso serve. Eu preciso dizer, alguém precisa dizer, vocês dois não estão tendo uma experiência de acampar de jeito nenhum. O guia do campista feliz diz que você tem que manter as coisas simples. Tio, você não vai ter a satisfação de sobreviver por conta própria com todas essas coisas. E vocês nem estão apreciando a natureza. Vocês estão só apreciando tortas. Desculpa, Dot, o que foi? Você disse torta? Tem razão. Hora de comer mais torta. Eu vou sair pra andar. Dica número 1, não convide ninguém. Tá ficando tarde. É verdade. Tá na hora de mais torta. Ah, não consigo. Tá bom, só mais um pedaço. Onde será que tá a Dot? Olha, tá vendo aquilo? Ah, tem alguém cozinhando. Mas aposto que não é igual a nossa torta. Não, a Dot disse alguma coisa sobre sinais, que você deveria criar sinais de luz se estiver com problemas. Estranho, ela saiu sem o livro dela. Acha que ela está com problemas? Ela tava procurando por cobras mais cedo. Você não acha E que... uma cobra pegou ela! Estamos indo, Dot! Ai, Santa Topeira! Rastros de cobra! Bom, talvez ela não nos veja. Ótima ideia essa de fazer rastro, Sinuoso. Funcionou mesmo. O que faremos se ao menos tivesse com minhas invenções? Espera, o livro! Ah, aqui. Aqui diz que elas não gostam de muito barulho. Não está funcionando. Vai embora, sua cobra. Acho que a irritamos. Bom, isso espantou ela. Sobrevivemos à vida selvagem. O que tá acontecendo aqui? Dot! A gente achou que uma cobra tinha pegado você. Cobra? Eu não vi nenhuma cobra. Mas você mandou um sinal de luz. O quê? Ah! O Man e eu fomos caminhar e fizemos uma pausa pra assar uns marshmallows. Sabe, eu tive um tempo para pensar melhor e acho que todo mundo pode acampar do jeito que quiser. Então, se vocês quiserem acampar com esses aparelhos, tudo bem. Faz parte da magia do acampamento. Bom, na verdade, já que acabamos assustando uma cobra, Conseguir se virar sem ajuda nos deixou mais corajosos e preparados. um pouquinho, eu acho. Estão dizendo que eu tenho razão?
Isso é parte da magia do acampamento! Talvez devêssemos olhar para outra parte também. Apreciar a natureza. Ouvi dizer que o Guia do Campista Feliz diz que essa parte é bem legal. Há um jeito de sair. Espere um pouco, Sinuoso. Você ouviu isso? É silêncio, não é? Talvez a gente possa ficar aqui mais um pouquinho. Bom dia, Mona Lisa. Tudo pronto para a festa na praia? Me desculpa, Molly. Eu tenho todo esse estoque pra arrumar. Provavelmente vai levar o dia todo. Vamos lá, Mona Lisa! Todos nós vamos! Vai ser fantástico! Bom, eu adoraria, mas tenho muita coisa pra fazer. Ô, Manny, você pode dar uma ajuda pra Mona Lisa, não pode? O quê? Não! Incrível! Eu prometi que ia ajudar a senhorita Petúnia com... Vamos, queridos. Não se atrasem para a praia. Quero dizer, o Lester, ele precisava de ajuda. Praia, aí vou eu. Parece que alguém aqui tá sem desculpas. Qual é? Vamos lá! Tá bom, Dot, mas eu preciso me arrumar. Vocês podem ir na frente e eu encontro vocês lá. Parece que o Manny quer ir. Ele nunca foi a uma festa na praia antes. Ouviu aquilo, Sinuoso? Uma festa na praia! Sim, eu sei que você gosta de praia, mas pode ser a nossa oportunidade. Quando aquelas toupeiras estiverem ocupadas na água, nós pegamos o livro. Tá bom, eu compro um sorvete pra você. Agora vamos logo, vamos! Oi, Mishimoshi. Você não vai pra praia? Olá, toupeiras. Sim, com certeza. Eu tenho a invenção perfeita. Só preciso fazer uns ajustes finais. Qual é, tio? Você não acha que merece um dia de diversão? Vai ser divertido. Confia no tio. Ué, o que foi aquilo? Vem, vamos lá. Ali estão elas, Sinuoso. Essa é a nossa chance. Ei, é muito rude encarar. Vamos precisar de mais iscas para esses filhotes? Todd? Todd! Isso vai deixar marca. Ei, você! Não mergulhe! Salva-vida 2, aqui é o salva-vidas. Nadador em apuros, entendeu? Câmbio! Entendido, salva-vida 2. Estou a caminho. Ei! Me solta! O que você tá fazendo? Reginaldo, eu achei que você precisasse de resgate. Você pode me resgatar qualquer dia, senhorita Petúnia. Ali está ele, meu pequeno Sinuoso. Oh, olá! Gostaria de um pequeno truque? Peça não. Bom, parece que o Manny tá se divertindo. Vamos lá, galera! Bora surfar! Vão vocês dois. Eu vou descansar. Vamos lá, Mona Lisa. Tem que dar um mergulho na água. Não, eu tô bem. Vamos, Molly! Ué, tá bom, Dot, tô indo. Opa, cuidado, Manny. Você não quer ficar com as páginas molhadas. O que foi, Manny? Você tem razão, Manny. Estamos nos divertindo tanto que esquecemos da Mona Lisa. Ela ficou com a cara enfiada naquele livro a manhã toda. Ela tá perdendo toda a diversão. Vamos lá, Molly, vamos pegar! Vamos lá, Mona Lisa. Você tem que se juntar a nós. A água tá tão boa. E não vamos aceitar não como resposta! Manny, não!
Fico feliz em te ajudar, senhorita. Mona, você não pode vir pra praia e não entrar na água. Não, obrigada. Mona Lisa, você tem medo da água? É isso, Mona? Bom, é que eu não faço ideia do que tem lá embaixo. E se alguma coisa aparecer e me agarrar? Ou se algum peixe pegajoso tocar a minha perna? Não, eu não consigo. Mona Lisa, não tem nada que tenha que se preocupar. Confie em mim, vamos cuidar de você. Certo. Eles estão ali, sinuoso. Você de novo. Ah, droga. Pronto, vamos lá. Um passo de cada vez. Cuidado, topeira! Aqui vou eu! Ai, minhoca, você é mais sério do que eu pensava. Muito bem. Então, ao invés de entrar na água, o que você acha de entrar sobre a água? Você sobe na minha prancha e andamos com você sã e salva. Haha, essa é a nossa chance, sinuoso. Pega a sua prancha. Ai, caramba, eu não tenho tanta certeza. Confie em mim, Mona Lisa é perfeitamente seguro. Olha, Ah, quer saber? É divertido e eu não me molho. Foi divertido. Vamos de novo. nós poderíamos fazer com mais algumas ondas. Ah, não! Rápido, sai! Olha, uma onda. Oh, não. Oh. Olha só, ela tá surfando. Incrível! Continua se equilibrando, Mona. Você tá conseguindo? Eu tô surfando, Fih! Olhe pra mim! Socorro! Socorro! Mona Lisa, você tá bem? Sinto muito, Mona. Eu não devia ter colocado você na prancha até você se sentir confortável pra nadar. Chega! Eu nunca mais vou entrar na água de novo! Ah, não. O que vamos fazer? Todo mundo, fora da água agora! Hã? O que tá acontecendo? Oi, desculpem o atraso. O que acham dessa beleza? Eu a chamo de nova embarcação imersiva subsônica X2000 ou NES, para abreviar. Ei, Molly, a Mona Lisa pode não gostar disso acima da água, mas e debaixo dela? Olha, tem razão. Talvez se ela puder ver que não há nada para ter medo debaixo da água, isso pode deixá-la menos assustada, né? O que acha, Mona Lisa? Sem chance! Ah, vamos lá, Mona Lisa. Você precisa encarar seus medos e assim você vai ver que tá segura. Dessa vez você tem certeza, Molly? Mona Lisa, é perfeitamente seguro. Confia em mim. Além disso, nós vamos com você. Ha! Eu sou especialista em mergulho. Nós descemos e enquanto aquelas toupeiras estão distraídas, pegamos o livro. O quê? Eu mergulho há anos. Você vai ficar seguro. Vamos logo! Ai, que incrível! Uau, olha só quanto peixe. Uau, olha, é tão bonito! De fato, os peixes bioluminescentes vivem debaixo da água, assim como nós vivemos debaixo da terra. Vi, Mona Lisa, não tem por que ter medo, não. Está na hora de voltarmos. Olha lá, o mergulhador, ele tá acenando. Oi! Oi! Nós temos
temos mesmo que voltar? Ah, então você gosta da água agora. Bom, é muito mais bonito aqui embaixo do que eu jamais imaginaria. Sabe, talvez eu tente surfar mais uma vez. Foi bem divertido. Bom, vamos começar pelas aulas de natação primeiro, pode ser? Ah, eu desisto. Eu odeio praia e esses peixes pegajosos. Ai, vamos pra casa. Vamos pra casa. Nossa, hoje tá tão quente. Suco de groselha bem gelado pra todo mundo. Aqui está o sim. Lester, por favor, me vê outro milkshake de cogumelos bem gelado. É pra já. Cubos de gelo descendo e deslizando. Hã? Nossa, acho que essa é a onda de calor mais quente que já tivemos. É a única onda de calor que a gente já teve. Moramos embaixo da terra. Sim, é exatamente o meu ponto. Eu não aguento mais. Temos que fazer alguma coisa, Molly. Olha só pra todo mundo. Esse clima parou geral a cidade das topeiras. Ai, que calor. Tá tão quente, eu nem consigo pensar direito. Manny, pode fazer uma mágica e trazer um arzinho fresco? Eu acho que a gente precisa de uma mãozinha do Mishmosh. Ah, ufa. Pelo menos tá um pouquinho mais fresco aqui dentro. Mas cadê o Mishmosh? Tio? Vamos embora. Tio Mishmosh, sou eu. Dot? Ei, eu tô com Molly. Molly? Ah, e o Manny. O Manny também? Sim, tio. Então, nesse caso, vão embora, por favor. O tio não é desse jeito. Eu acho que tem alguma coisa errada. Tem razão. Para trás, Dot. Eu vou entrar. Ei, quem abriu a porta? Não se preocupa comigo. Não tem nada pra ver aqui. Tio Mishmosh, você tá bem? A gente precisa de você. É verdade. Tá um calor terrível na cidade das toupeiras. Ah, eu sei. Tio, qual o problema? Ah, Dot, eu perdi o jeito. Eu estava tentando fazer um super resfriador para combater a onda de calor. Mas olha, nada que eu invento está funcionando hoje. Eu até quebrei meus óculos e estou desesperado. O que eu faço? Não adianta, Molly, não adianta. A cidade das toupeiras precisa de um novo inventor. Ah, não fica assim não, Mishmosh. Todos temos dias assim. O calor deve estar te desanimando. Não fica assim, tio. Você tem que se animar. E se tem uma coisa que eu sei fazer, é animar uma toupeira. Então vamos, tenho uma ideia. Bem-vindo ao seu lugar feliz, Mishmosh. O pátio de recuperação. Todas as suas maiores conquistas estão aqui. É claro, o Molly tá certo. Você fez invenções incríveis aqui. Olha pra isso. Você construiu a primeira máquina de lanches da cidade das toupeiras. Isso, meu amigo, foi genial.
Cuidado, Dot. Não é para empilhar toupeira, sabia? Desculpa, são muitas alavancas, eu não sei. Essa não. Minhocas. Olha, é o jardineiro automático. Os jardins da cidade das toupeiras são os melhores em todo o mundo, graças a você. Vem cá, Mishimoshi, vem cá. Me ajuda, para! Essa foi por pouco. Não, para isso. Não, caramba. Minhocas. Sai daqui. Vai embora, para com isso. Me deixa em paz. Socorro. Socorro. Credo, que gosto horrível. O que vamos fazer para animar ele? Acabaram minhas ideias. Ei, Molly, talvez fossem os óculos. Mishmosh, é isso mesmo? É por causa dos seus óculos? É claro, eu te disse, estou desesperado sem eles. Ah, então tudo o que temos que fazer é conseguir um novo par. Manny, é hora de usar a sua mágica. Acho que não. Santa Toupeira, não tá ajudando em nada. Manny, acho que temos que testar aquilo de novo. Tio Mishimoshi, esse aqui é o vovô? Sim, esse é o seu avô. Ele era um grande inventor. Ele me deu aqueles óculos, sabia? Foi naquele momento que eu soube que queria ser como ele. Devem ser muito especiais pra você. Ah, sim! Eu não poderia inventar nada sem eles. É por isso que ele me deu os óculos. Ele ficaria tão desapontado se pudesse me ver agora. Eu entendo que eles significam muito pra você. Mas olha isso! Não foram os óculos que fizeram de você um inventor como o vovô. Era a toupeira atrás dos óculos. Dot, tem certeza? Eu tenho certeza absoluta. Não era nos óculos que o vovô acreditava, tio. Era em você. Espera um pouco. Uma das bobinas de estabilização do empilhador poderia reverter a ressonância de fase do modulador de jardinagem para criar uma distorção trifásica neutra do capacitor de resistência. É isso! Eu lembrei! Uhul! Ele voltou. Eu não faço ideia do que ele tá falando, então ele voltou mesmo. Você é genial, Dot. Claramente é uma coisa de família. Venham, pessoal! Não temos tempo a perder. Essa onda de calor vai se pulverizar rapidinho. Au! É isso aí. É isso. Prontinho. Tá bom. Estão prontos? Estamos, mais do que nunca.
fazer isso? Eu não ligo, eu pego mesmo assim. Espera, acho que eu sei qual é o problema. Ufa! O bom é que suas habilidades de invenção voltaram. Eu diria que sim. Dá até pra falar que funcionou bem até demais, né, tio? Tio? Tio! Desculpa, pessoal. Eu acho que eu preciso começar a trabalhar na minha próxima invenção. Um superaquecedor.